Olá, eu sou a Vanessa. Olá, eu sou a Sandy. Hoje nós viemos ensinar como fazer uma slime. E antes de tudo, dê o seu like, aperte no sininho e vamos lá. Então, para começar, a gente vamos usar o detergente. Gente, pode ser da marca que vocês quiserem. Um potinho de água boricada. A tinta pode ser da cor que vocês quiserem, mas hoje eu vou usar roxa, né? Porque eu quero uma roxa. E três potinhos de cola, tubinho de cola. De 40 gramas. A gente vai usar os 3 porque a gente quer, mas se vocês quiserem usar menos, podem usar, ou mais, né? Então, nós vamos usar também aqui o bicarbonato de sódio e a água. Tem um pouco de água aqui no recipiente. Então, a gente vai colocar um pouco de bicarbonato de sódio dentro da água, né? Não precisem colocar muito, coloca pouco. Aí a gente vai mexer até absorver todo o bicarbonato. Dentro de um recipiente, coloca o tanto de cola que vocês quiserem. Então, depois da gente ter colocado toda a nossa cola, a gente vai colocar uma colher. Eu vou colocar uma colher de detergente. E mexer, né? Só pra ela ficar mais fofa, macia. Mexer, né? Aí a gente agora vai colocar um pouco da nossa tinta. Gente, não precisa ser muito, só um pouco. Só uma basta. gota já dá. Então, ela ficou dessa cor. Aqui. Olha, ficou clara. Vou colocar mais um pouquinho. Nós vamos colocar mais um pouco de tinta, porque nós queremos mais escurinha. Misture bem. Até pegar o ponto. Até ficar bem na cola. Já. Então, agora a gente já misturou toda a tinta. Agora vai colocar de pouco, um pouco do nosso bicarbonato com a água. O segredo é mexer. Vou colocar agora um pouco de água. Tá pegando consistência.
Já. Então, gente, vocês mexem bem e vocês podem colocar mais água boricada. E se não ficar bom, você pode botar umas 4 gotinhas de água boricada e bicarbonato de sódio. Na medida que vocês forem vendo que não tá pegando a consistência ainda, vocês coloquem mais água boricada e bicarbonato de sódio, que é a nossa mistura aqui com água, né? Que vira o ativador. Vocês podem mexer bem. Tá quase pegando a consistência. Ai, Tá mais um pouco aqui. Então, gente, aqui a gente já temos um aqui, que já tá pegando a consistência, né, de slime. Quase pegando, tá quase no ponto. E temos uma outra ali que já está pronta. Quer dizer, quase no ponto também. Já, só mexer mais um pouco, mas já tá desgrudando do pote, dá pra ver aqui, ó. Tá desgrudando aí, ó. Tá desgrudando do pote já, slime, ó. Da colher também já tá no ponto. Ó, está no ponto. Quase. Já tá desgrudando da minha mão. Só mexer um pouco na mão que ela já vai desgrudando, tá vendo? Já tá tirando da minha mão. Só mexer um pouco, botar mais um pouco de ativador. Só mais um pouco. Não bota uma colher cheia. Só uma gota já tá. Então, gente, eu mexi aqui bastante a minha. Vocês têm que ter muita paciência, porque a minha já tá quase que dando no ponto, né, da slime. E aqui tá outra slime, né, que já tá praticamente pronta. Já tá pronta aqui, ó, tá vendo? Ó, ela tá desgrudando da mão. A gente pode pegar de qualquer jeito, mas já tá desgrudando da sua mão. Ó, tá vendo? Ela já desgruda. Gente, daqui a pouco nós voltamos com ela no ponto. Já tá quase pronta, né? Aí a gente vai voltar quando ela já estiver pronta. No ponto, né? Então, galera, a gente voltou aqui já com a slime já feita. Ponto final pra mim. Ficou muito boa, tá muito fofa a nossa slime. E tá fazendo muita bolha. Clique, tudo. Clique. Ó, E esticando. tá boa, estica. Tá boa. Gente, e antes da gente terminar o vídeo, não esqueça de deixar o seu like, aperta no sininho Se inscreva. e se inscreva no nosso canal. Você não esquece disso. Tchau, galera!